Precisas vir aqui, podes vir. Há mais fundo. Estamos a falar isso. Mas tanto custo de caminhonete, para que as outras cuidarem. Custo. Ah, então ficaram aqui duas caminhonetes que ganham. Ela ficava já com o pé. E não ficava. Os dentes é que são. Que é o pé. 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 Que é o p